Takım adı verelim. Ben muito tempo. Já passou do meio lá. Oi? Vai, não, não pega, não. Tá vindo outro lá. Oi? Você tentou ir pegar ele ali. É muito legal. Não deu tempo. É porque o extra tá no meio. Não dá pra pegar ele. É verdade. Qual que é? Aquela locomotiva lá, qual que é? Andando legal ali, né? Olha lá. Ó. É, tem bagulho balançando por toda a parte. Tá acabando. Se ele funcionar agora, a gente filma de novo. Tá bom? Cadê o tchau, pessoal? Tchau.